Maria, a mãe de Jesus, sabia que Deus é soberano. Em uma das primeiras canções do Natal, em Lucas capítulo 1, ela disse: Ele realizou poderosos feitos com seu braço, derrubou governantes dos seus tronos, mas exaltou os humildes. Maria estava prestes a testemunhar a soberania de Deus em exibição. Ela era de uma pequena cidade da Galileia, mas Deus orquestrou os eventos e o decreto de César Augusto e Jesus nasceu em Belém, exatamente como Deus havia predito. Quando você sentir que sua situação está fora de controle, lembre-se do contraste entre César, o líder mais poderoso do mundo, e Maria e José, dois ninguéms. E como Maria fez, espere. Não demorará muito para que você veja o poderoso ser derrubado e os de posição humilde exaltados. Você ouviu Buscando a Deus com Aviva Nossos Corações.